talentos individuais, ou os pilares invisíveis do sucesso em equipe. Com certeza, a frase "talento vence jogos, mas o trabalho em grupo vence campeonatos" é uma reflexão poderosa sobre a importância do trabalho em equipe em todas as esferas da vida. No entanto, como você destacou, é crucial reconhecer e valorizar individualmente cada membro do grupo para que o verdadeiro potencial do coletivo seja desbloqueado. Em qualquer empreendimento coletivo, seja no esporte, nos negócios ou em qualquer outro campo, os talentos individuais são os pilares que sustentam o sucesso do grupo. Cada pessoa traz consigo habilidades, conhecimentos e experiências únicas que contribuem para a riqueza do conjunto. Sem o reconhecimento dessas habilidades individuais, o grupo pode não atingir todo o seu potencial. O reconhecimento e a valorização dos talentos individuais não apenas motivam os membros do grupo, mas também promovem um ambiente de respeito e colaboração. Quando as pessoas se sentem valorizadas por suas contribuições únicas, estão mais dispostas a compartilhar suas ideias, aprender com os outros e trabalhar juntas em prol de objetivos comuns. Além disso, ao reconhecer e celebrar os talentos individuais, também estamos construindo uma base sólida para o futuro. Cada membro do grupo pode continuar desenvolvendo suas habilidades e contribuindo de maneiras ainda mais significativas à medida que o tempo passa. Isso não apenas beneficia o grupo no presente, mas também garante sua sustentabilidade e sucesso a longo prazo. Portanto, embora o trabalho em equipe seja fundamental para vencer campeonatos e alcançar grandes conquistas, não devemos esquecer que o reconhecimento e a valorização dos talentos individuais são os alicerces que sustentam esse sucesso coletivo. Cada membro de um grupo é uma peça valiosa do quebra-cabeça, e honrar suas contribuições é essencial para alcançar o sucesso verdadeiro e duradouro. Essa é mais uma mensagem do amigo, o Mensageiro da Paz. Cortesia da Reflexão, jornalista Adriano Teixeira.